não é verdade, hein? Quanta gente nessa cidade. Uma beleza, não é mesmo? É. É verdade. A menina sabe. Eu nem acredito que estamos aqui hoje. Valeu, sabe? É. Olha, maninha, imagina essa cidade toda. Imagina. Sim. Imagina. É, é grande, hein? É verdade. Meu Deus. Mas não vem ao caso. Sim. Olha, imagina essa cidade toda. Imagina os nossos rostos nesses prédios lindinhos. Quando virarmos papões de televisão. Nossa! Nossa, maninha! Eu tô vendo, maninha! Gente, imagine só! A gente, capa de revista, e outra, a gente dando autógrafo pra todo esse pessoal todo, né? Fala sério. Ai, meu Deus, e a gente não sente, olha, sendo uma atriz de televisão famosa. Ai, Aninha, Aninha, tá doida, eu tô doida, mãe, tá doida, tá doida, tá doida. Isso, tira a serva, tira a serva do céu. Oi, senhora, vá, senhora, vá. Oxi, baixou o céu de ferro, meu, meu, meu. Oxi, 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 meu Deus, saravá. Saravá. Maninha? O que houve? Oxi, ele nem ligou. Oxi. Tá bom, né? Mas me diga só. Aquele do bibão, não é do bibão? Olha, aqui nessa cidade, a gente trabalha muito, disse. Vai mesmo, viu? Vai sim. Só tem uma questão. Maninha, tô vexada. Ai, meu Deus. E agora? Por quê? Tô vexada porque assim, a gente deixou a Bahia, não foi? Cadê as roupas? Cadê o dinheiro? Ai, meu Deus, eu não acredito nisso. A gente esqueceu de tudo. Agora me diga, aonde que a gente vai ficar nessa cidade? Ah, é verdade. Ai, Jesus. Ei! Desculpa aí, né? Querendo atrapalhar não, mas... O que tá pegando? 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 Oxê, pegando quem? Pegando quem? Ô chefe, minha filha, tu respeita a gente e disse, olha, somos moças decentes e de família direita. Exatamente, exatamente. E olha só, disse, nós além de ser menina direita, quer saber uma coisa, né? Não quer nem papo com esse tipo de gente. Eu vou pra cima. Me segura, Janete. Olha, me segura. Calma, me segura, vou pra cima. Calma, Janete, me segura. Me segura, eu tô dando um feto nela. Segura, me segura. Calma, ai, meu Deus. Meu Deus. Ixi. Calma lá. Calma lá. Eu não quis ofender as senhoras, mas... Eu quis me dizer no sentido de o que tá acontecendo. Entendeu? Oxi. Tá bom, tá bom. O que não disse logo? Foi exatamente isso que eu disse. Ai, ô chefe, essas pessoas ficam falando palavras complicadas que a gente não entende, né, maninha? Oxe, nem me diga, sabe? Mas olha... Vocês? Olhe, eu gostei.
de ir, não sabe? Porque assim, por enquanto dá, né? Porque não é que muito tempo, não é mesmo? A gente vai virar atrizes. Atriz na moda de televisão. Peraí! Como é que é? Atrizes, vocês dois de televisão? Ferrari, sei lá, Lamborghini. Vai, vamos, é com nós. Simbora. Simbora, gente. Simbora.